A Câmara de Vereadores de Araçatuba aprovou uma lei que modifica as regras de limpeza de terrenos. As alterações atingem a prefeitura e os donos de terrenos na cidade. Mas que mudanças são essas, hein? Confira agora na reportagem do Março Adalto. Com as mudanças, os donos de terrenos multados passam a ter até 30 dias para providenciar a limpeza do local e, assim, conseguir o cancelamento da multa. Vencido o prazo de um mês, começa a contar os 30 dias para que a prefeitura limpe a área. Ou seja, o local tem que estar limpo em, no máximo, 60 dias a partir do momento da multa. Antes, o governo tinha até 180 dias para efetuar a limpeza, caso o proprietário não regularizasse a situação. Uma nova chance com o propósito de estimular o cumprimento das obrigações, que leva a uma ideia do exercício da cidadania, cumprir minha obrigação para exigir meus direitos. É essa a ideia. A oportunidade é, é, é boa, porque deixa de pagar a primeira multa e não vai ser multado de novo pela reincidência. A criação da multa por reincidência é outra novidade da lei. Pelas regras, o valor da primeira autuação corresponde a 10% do valor do terreno. Se a limpeza não for feita dentro do prazo, a segunda multa sobe para 20%. Com isso, o dono do terreno vai pagar o valor somado das duas multas. O pessoal não está cumprindo a lei, não está limpando os terrenos. E impacta a vida de todo mundo, onde existe, às vezes, uma, um quarteirão todo já urbanizado e com, em construção, um único terreno abandonado tem se detectado a proliferação, principalmente de mosquitos do, do Aedes aegypti, porque fica a coisa jogada e tal, e o pessoal não toma providência, o mato cresce e gera uma série de... de, de Problema. De acordo com a prefeitura, existem cerca de 20 mil terrenos espalhados por Araçatuba Grande parte deles está assim, cheio de mato, entulho e sujeira. Neste, no bairro Muarama, Zona Leste de Araçatuba, o mato já está na altura da janela do vizinho. É multa na certa, né? Muito mato, muito lixo. Nós não temos outra opção a não ser multar o proprietário do imóvel. E quem mora ao lado também sofre. Quem mora ao lado você vê. É rato, é, é animais peçonhentos de toda espécie. Para se livrar da multa, além de manter o local limpo, é preciso construir a calçada e também uma barreira. Como essa mureta, por exemplo. Quando o dono do terreno não toma as providências, por lei, a prefeitura pode executar o serviço. Daí, o proprietário, além de pagar a multa, também vai ter que arcar com as despesas do serviço executado pela prefeitura, ainda com um acréscimo de 20% no valor. A lei ainda precisa ser sancionada pelo prefeito, mas o cronograma de fiscalização da prefeitura não sofrerá nenhuma alteração com a nova lei. A mudança não vem interferir no trabalho do fiscal, tá? Continua da mesma maneira. A pessoa que tem terreno sujo ela vai receber a autuação, só que ela vai ter um prazo maior agora para limpar de 30 dias. Mas é um absurdo, né? Será que as pessoas não se, não se conscientizam? Né? A gente está aí com dengue, tem animais peçonhentos, escorpiões entrando até em apartamentos, né? em, em apartamentos altos, inclusive. E sempre essa situação, essa situação precisa da multa, as pessoas precisam é, ter educação, conscientização, né? Pois é, e a alteração na lei foi encaminhada para o prefeito de Lador Borges para ser sancionada ou não. A mudança só começa a valer depois que, depois que for publicada no Diário Oficial.